together. He was trying to pass off forged relics from the Asuka period, and conventional reason doesn't work for the Yakuza. But you let him go. And now we're going to have a useful conversation. It's turned out quite nicely. Pronto, começamos. Lara, got a call from Nishimura. Olha que coisa mais linda, gente. Olha aqui. Que mulher elegante, não é mesmo? Olha isso aqui, olha esse cabelão. Maravilhosa, maravilhosa demais. Quem quer trazer FX perto desse cabelo aqui, gente? Olha só. Tudo ótimo e com você, amigo. Não consegui assistir tudo na semana passada, mas aqui estou. Ah, sem problema. As lives elas ficam salvas, a gente... Depois de uma semana, eu acho. Não, na verdade, quando acabar as lives do End of Darkness no YouTube, aí a gente vai começar a upar as lives da... Ativa a câmera, desculpa, gente. A gente vai começar a upar as lives do Legend, tá bom? Ah, desculpa, Daniel, eu não tinha ativado a câmera, me perdoa, cara. Tá bom, aqui desfilando bem bonitinho. Olha, gente, olha essa mulher. Então, a gente tá aqui no Japão agora, tá? A gente veio visitar um amigo, né? É o Nishimura. E é muita coincidência porque, né, a gente já tem o Nishimura na franquia também. Outro Nishimura, né, que é a Sam, Samantha Nishimura. Então, né, eu não sei se tem uma ligação entre os dois, se eles são parentes, ninguém explicou isso, mas eles têm o mesmo sobrenome. Aqui é a live de Hello Kitty? Sim. Minasaito arigato. KKKK, aí. Então, gente, olha como vocês podem ver, a festa tá animada, ó, o pessoal é muito bonito, tá? O pessoal dança, eu também danço aqui, ó. Deixa eu me enturmar aqui com o pessoal. Oi, moço, boa noite, boa noite. Tem que falar em japonês aqui, né? Hello Kitty. Olha esse cabelo, ó. Não é nenhuma Le Serpent Rouge, mas essa boate é legalzinha. Ô, Hana, quando eu trabalhava numa clínica de psicologia, eu coloquei essas músicas em loop infinito da clínica de fundo. Essa música é perfeita, gente. Linda de vestidinho pra te seduzir. Lara é a mais bonita dentre esse pessoal aí, beijos. Ah, isso sem dúvida, né, gente? Olha, que mulher mais fina, olha. Vou desfilar aqui, ó, pra fazer cena. Ai, ai. Como não, que não quer nada, né? Uma festinha de quadrigêmeos. Real, gente. Olha isso aqui. Todo mundo animado, um povo lindo. É, eu acho que eles compraram a roupa na C&A, né? Porque, olha, tá tudo repetido isso aqui, gente. Que absurdo. A Lara é a única, ó, diferente aqui. Olha esse brilho. Olha essa elegância, gente. Vamos lá. Vou falar aqui com o garçom. Good evening. I believe Nishimura-san is expecting me. Ah, Lady Croft. He is in his office down the hall behind you. I will let him know your coming. Tava 20 reais. Tava 20 reais essas roupas, gente. É promoção. Top demais. Tá, esse cara, ele já esperava pela Lara, ó. Ele conhece ela, tá? Ele falou que o cara vai estar lá atrás, o Nishimura, nosso amiguinho. Tem um que dança lepo-lepo. Quem que dança lepo-lepo aqui, gente? É o passinho do Romano isso aqui, ó. O TikTok, ó. Gente, que coisa... Olha que coisa mais linda, olha. Miss Croft, olá. Olá, gente. Então, vamos lá. Eu bebi meus drinks aqui. Lá desfilando bem lindo aqui. Ai, deixa eu ir no banheiro aqui que eu tô apertado aqui. Ai, ai. Tem duas sapatão ali. Tem, tá cheio de sapatão aqui, gente. Vamos lá. Alô? Welcome, Lara. You have been enjoying my little party? Totemo tanoshindeemasu, Nishimura-san. When Takamoto arrives, however, it may cause you some inconvenience. Take care. He is a very dangerous man when his interests differ from yours. You'd be amazed how persuasive I can be, even with dangerous men. I am convinced. I'm dangerous too, you remember. But please, enjoy the party while you can, and
Good luck. Hércules, nessa fase ela tá idêntica à Angelina na premiere de Senhor e Senhora Smith. Ah, ela tá parecida? Realmente ela, né? Ela é toda Angelina, olha só, esse cabelo aqui é muito Angelina, né? Esse corte aqui é maravilhoso. Todo mundo é perigoso. Kal-El, olá Kal-El, tudo bom com você? Gente, eu esqueci da câmera. Eu esqueci de aparecer, gente. Olha só que coisa. Eu tava admirando ela, deixei vocês admirarem ela, entendeu? Por isso que eu não apareci. Ai, ai, pronto. Fui no banheiro, tô aliviada. Vamos lá. Ah, curti a festa. Ups. Be brief, Miss Croft. I have many demands on my time, you understand? Of course, Takamoto-san. I am looking for a piece. A sword fragment, in the care of Waseda University, or it was until you stole it. I am not a thief. And you would be wise to avoid such accusations. Then I suggest we skip to the negotiations. I don't have any idea what you are talking about. Of course you do. Just name a price. Miss Croft, are you deaf? I don't know. Let's see. Try begging for your life like you did the last time we spoke. Tome, vagabundo. Gente, eu tô sendo massacrado aqui, peraí. Ai, meu Deus. Gente, desculpa. Eu esqueço de ativar a câmera, caramba. Deixa eu me pular aqui e fazer uma cena aqui, ó. Peraí. Essa festa virou um enterro. Chega atrasado, não liga a câmera. Hoje tem chibatada. Oh, com certeza tem, gente. Hoje não, eu não vou ter lanche, tá? Não vou ter água, não vou ter nada. Atire, atire. Aqui, ó, pra você. Aqui, ó. Aqui. Quebrar a TV aqui, né? Porque depois ele compra outra. Toma, chute. Never arrived at a party empty-handed. Takamoto has no doubt returned to his penthouse. Do not follow him, Lara. His men will be waiting. This lobby's a death trap. I know you're into those, but it's not really a winning option. If I can't go down, I'll go up. How do I get to the roof? The roof? There is an elevator. Be cautious. There is construction above. I don't know about this, Lara. That's why we have to view the problem from a different angle. Namely, the roof. Já decorei as falas de tanto jogar. Calabouço do universo Croft vai esquentar hoje, ó. Com certeza vai, gente. Ai. Eu esquecendo de ativar a câmera. Ai, tá. Olha só. Cuidado, as pingas. O Elton comentou. Sim, gente, as pingas, ó. Elas seguem intactas aqui, tá bom? Pra quem quiser, ó, os bons links tá aqui tudo. Ela comprou uma pochete com o Leon. Sim, gente, onde que ela guardou essas armas, hein? Porque, sabe, não faço ideia. Acho que era na bolsinha, né, que ela tava usando. Aqui, essa bolsa. Takamoto Kilo. A Lara amarrou o cabelo super rápido. Gente, realmente, ela amarrou rápido, ela colocou o coldre, sabe? Ela é uma mulher rápida. Colocou aqui o... Eu não sei se ela tava usando coisinha aqui, eu acho que já tava, né? Mas a Lara é assim, gente. E descalça, coitada, ó. Até a pose dela muda, descalça. Ela fica mais... Como eu posso dizer? Mais fofinha, mais pinguinzinho, assim. Eu não lembro se eu peguei arma. Peguei arma? Não dá pra pegar essa arma, não? Ah, tá. Tá, esse aqui é o Nishimura. A gente não sabe se ele tem... Se tem algum parentesco com a Sam, né? Mas... Japoneses aí. Tchau, moço. Tchau. Tchau. Uma boa travesti sempre anda armada. Sim, gente. Não importa onde ela esconde.
Ai, sumiu o negócio aqui? Ué, peguei. Vamos lá, bem, bem quietinho aqui. Então, aquele cara que a Lara enfrentou, ele é o... É o Takamoto. Ele... Ele tem um pedaço da espada Excalibur e a Lara quer esse pedaço da espada pra ela, né? Porque, né? Ela vai atrás do que ela quer. Ele roubou esse pedaço da espada de uma universidade, parece. Então não é dele também, né? Tipo... Ladrão roubando ladrão aqui. Vamos lá. Odd place for a bike. And a nice one, too. Well, it's a crime to keep a bike like that locked up on a roof. Olha só que moto mais legal. Vamos roubar ela. Ducati 999. That's a mechanism. Ah, é um mecanismo. Obrigado. Vamos lá. Estamos aqui fora. Gente, esse jogo ele é maravilhoso porque ele tem de tudo. Sabe, ele tem... Tem tudo. Tem tumbas. Cenários urbanos. Tem moto, tem ação, tem família. Isso aqui é um jogo completo, gente. Pra quem tá começando, é um prato cheio. Tem a Lara bonitona, conversando o tempo todo, sabe? Maravilhosa. Vamos lá. Escalar aqui nessa... Escalar essa construção aqui, né? Invadir agora, invadir esse lugar aqui. Como que é a cidade assim? Aqui embaixo. Ah tá, olha só gente, que coisa mais linda essa aqui. Vamos lá. Se vocês souberem de algum secret, gente, me avisem, porque eu deixei passar alguns na semana passada. É muito triste. Elton Soares, quando estiver lá no prédio, lá em cima de um zoom... Ah, peraí, lê de novo. Quando estiver lá em cima no prédio, lá em cima, dá um zoom com o binóculo nos carros fazendo curva. Deixa eu ver. Deixa eu dar um zoom aqui. Secret aqui. Só cuidado pra não morrer, né? Ai, peraí. Tá, onde que faz curva aqui? Calma aí. Acho que é aqui embaixo, né? Ui, quase que eu morro. Ah, é aqui. Droga, não dá pra ver direito. Mas é aquilo ali, gente, ó. Uma coisa super... Super normal, tá? É o trânsito do Japão, é assim, tá? Pra quem não sabe. É desse jeito. Mas sério, é muito lindo esse cenário aqui. No PlayStation 2 isso aqui, gente, era... Né? Evolução. Não lembrava do Secret ser assim, né? É um Buda. Olá, Buda. Tudo bom? Ui, cheguei. Gente, jogando no PlayStation 2, eu juro que eu não notava essa trilha sonora de fundo, sabe? Mas agora jogando de fone é tão presente que eu não lembrava disso. Chocante. Esse aqui bem calminho. Olha que maravilhosa essa mulher, gente. Tá, aqui tem uma moto. Aqui tinha alguma coisa, hein, gente. Vamos ver se eu ainda lembro, né? Oh, ainda lembro. Ui! Olá, Sama! Tudo bom? Roubar essa moto aqui, né? Será que ela tá com a chave? Deve estar, né? Se não tiver, a gente burra aqui o negócio. Tá bom? Vamos lá. Lara, o que exatamente você está fazendo? Listen to that. Not a 16 under 3 seconds. Márcio Araújo compartilhou a live. Muito obrigado, Márcio. Aqui tem um atraso aqui, porque estou acompanhando a live pelo celular, então é meio atrasadinho, tá? Gabriela Romero, saludos, Gabriela.
Como estás? Tá, a gente. Pra onde a gente vai com essa moto? Nem a Lara sabe, tá? Todo mundo. E aqui no que vai acontecer. Yo! Oh my gosh. Nossa, a cadela, que é isso? Oh, a moto, moça, a moto, cara! Ai, ai! Vai explodir, vai explodir! Ah! Gente, eu errei porque eu fiz no analógico, tá? O analógico, ele é meio complicadinho de saber a direção dele, às vezes. Porque ele não é tão preciso assim, tipo, baixo, direita, sabe assim? Ui, ui, ui. Acontece, né, gente? Me perdoe. Tá, agora é certo, agora vai dar certo. Yeah, vamos acelerar aqui. Respira. Jogo, eu não lembro. Gente, na versão de PlayStation é diferente, é mais fácil. Sei lá. Porque são os botões, sabe, são esses botões aqui no PlayStation. Aqui no PC são as setas, aí é meio complicado, então não perdoa. Tá, agora vai, gente. É muito fácil aqui. Fácil. Que eu tô perdendo isso, gente, não acredito. Tá baixo, né? Fácil. Don't ever do that again. Not on that bike, I won't. Nunca faça isso de novo, o Zip falando. É, não vou fazer isso de novo não. Tá? Foi fácil isso aqui. Vamos lá. Ui. Aqui na hora que toda chique, toda bonitona. Toda descalça, coitada. Já! Vou pegar um secret aqui. Corre, corre, corre. Olha esse cenário, gente. Olha quanta coisa. Olha aqui, olha o capricho, gente. Esse jogo é de 2006 e ele é lindo até hoje, é incrível. E olha essa lua que eu nunca tinha reparado antes. Caramba, a gente surpreende. Eu não lembro se era assim no na versão de PlayStation 2. Não lembro mesmo. É tanto tempo que eu não jogo também. Oi. Olha aqui. Chuta balde, vamos. Ah! Oh, meu Deus, o que eu tô fazendo? Juno, me impressiona que ela não teve nenhuma farpa de madeira no pé aí. Realmente, gente. Ou essa madeira, ela é muito boa, né? Madeira japonesa, não sei, porque ela tá descalça aqui, ó. Olha como ela tá aqui. Coitada, olha essa, olha a unha pintada do pé. Ela pintou as unhas do pé, gente, porque ela combina as coisas. Vamos lá. Ai. Nesse jogo aqui, a Lara, ela quase sempre, como eu posso dizer, agarra errado, sabe? Depois, no Anniversary, eles arrumaram isso, sabe? Porque quase todo pulo que a gente dá, ela... Você tem que... Tem que, sabe, confirmar, tipo... Agarrar de novo pra ela não cair. Diz que são madeiras pequenas. São madeiras pequenas? É, deve ser isso então. Aí não entra no pé dela, né? Vamos lá. Gente, pra quem não sabe sobre esse jogo, ele... Digamos que ele seja um rebootzinho assim. Ele exclui os três Tomb Raiders anteriores. O Tomb Raider 4, o Tomb Raider 5... E o Angel of Darkness, o que é muito triste, né? Porque esses três jogos são um dos melhores, assim, pra mim. Eu não sei o que vocês acham, mas são dos três melhores. Eles decidiram meio que excluir esses três jogos da linha do tempo. Então a Lara meio que tem uma origem diferente aqui, né? Não existe Boncroy, não existe Egito, não existe essas coisas, não existe Angel. Que é uma coisa meio triste, né? Ui. A aldeia é o melhor, concordo. Gente, o AOD, ele só
O problema dele é só a gameplay, mas... Ai, o que ele tá fazendo aqui? Eu acho que é a gameplay o problema dele, sabe? Mas a gente até que acostuma um pouco assim. Sem falar que tem os mods que ajudaram muito a melhorar. Queremos remake de Aldeia. Sim, todo mundo quer um remake desse jogo, gente. E não sei se vocês viram... acho que essa semana aí no Twitter, acho que é o Freak Rider, né? Não lembro se é Freak Rider. Ele tá produzindo um... Não sei se posso dizer um remake. Acho que pode dizer um remake. Do End of Darkness. Ele liberou um teaser bem curtinho no Twitter dele. Gente, tá muito lindo. Ele tá fazendo na Unreal Engine 4. E tá muito lindo, gente. Eu não sei se ele vai fazer o jogo inteiro, mas... O Angel tá tendo o que merece. Tá muito lindo. Ai, é um cachorro não, bicho. Ah, meu Deus. O que estraga são os bugs. Mas a trilha sonora, os mapas e ambientes são perfeitos. Sim, é o Loco Rider mesmo. Loco Rider, Daniel. É o Freak... Ah, o Freak Rider, entendi. Ai, que coisa. Mas sim, ele tá produzindo. E... Tá maravilhoso. A Lara tá maravilhosa também. É, o Conrad, eu acho que tá fazendo a Lara. Fez o modelo dela. É isso. Mas o Angel, ele é perfeito. Eu acho que não tem uma pessoa que... Quer dizer, tem sim. Muita gente não gosta dele, mas eu acho que a grande maioria aqui dos fãs... gosta muito dele, porque a gente considera muito... A história, né? A história, a Lara é muito bonita. A personalidade dela é uma coisa meio... Sei lá, ela tá meio gótica, né? Meio rancorosa, assim. Gente, é perfeito. Esse jogo é perfeito. Maravilhoso. E... batom aqui. Oi, moça, tudo bom? Oi. E... até hoje, né? Aclamadíssimo, o Angel... E agora no mês de julho, estamos, digamos assim, no mês oficial do End of Darkness. Tudo bem que aqui no Universo Crofts a gente começou primeiro, né? A gente teve essa ideia primeiro de comemorar os jogos, cada jogo em um mês. E aí a página oficial de Tomb Raider também está fazendo isso, só que eles estão no Angel ainda. E tá tendo muita coisa legal no Twitter, pra quem não acompanha. Tá tendo muita coisa legal, muita fanart, muita... cosplay, esse remake aí do Freak Rider. Gente, tá um prato cheio. Esse tá sendo o meu mês favorito, eu acho. Porque o Angel, ele é tudo pra mim. Tudo. Oh, Felipe Bareia, tudo bom? Você tá por aqui? Bem-vindo. Que legal, gente. Muito obrigado por estar acompanhando aí. Tá. Nossa, ninguém me enxerga aqui. Furtivo aqui. Como que eu vou chegar aqui? Chegar bem quietinho aqui. Será que eles me veem aqui? Se eu chegar explodindo tudo assim? Yeah. Aqui é assim, comigo é assim. Calma, moço. Calma. Eu tava brincando. Ufa. Até que foi fácil, né, gente? Looks like there's no way out. There's always a way, Zip. There's always a way, Zip. Gente, essa frase, eu falo muito essa frase quando eu tô sozinho, tipo, no trabalho, assim. É uma frase que fica na minha mente por anos. Tá mais um secret. Como que eu tô de secret aqui? Nossa, é bem pouquinho secret esse jogo, essa... essa fase é bem pouquinho secret. Olha o comentário do Daniel, gente. Aqui é assim. Tiro nu e facada nas costas. Esse Daniel não presta, gente. Eu não aguento. Olha esse chão maravilhoso.
Esse reflexo, olha esse ray tracing aqui, gente. Eu não sei se eu pego essa shotgun, porque eu nunca uso a shotgun. Eu vou tentar pra live, assim, pra ver como que vai ser. Vamos ver que tem coisa aqui. Gente, eu não entendo a Lara abrindo as coisas desse jeito. É uma violência, né? Chutar, enquanto ela pode simplesmente puxar com as mãos. Tipo, aprende com a Lara do Chronicles, tá? Obrigado. Bom, acho que é isso. Aqui tá tudo zerado. Tá. Gente, eu lembro que essa parte aqui eu sofri muito, tá? Porque eu não sabia o que fazer. Até descobri que eu tinha que atirar aqui, ó. Nessas duas coisas, tá? Que elas brilham, tá? Esse brilho, ele indica interação, assim. Então, né? É uma pessoa... Eu era meio que criança também na época, né? Que eu joguei, então eu não reparava muito nessas coisas. Mas a gente pode usar o binóculo. O binóculo, ele... Ele meio que dá dicas se você ativar ele. É quase como um instinto de sobrevivência, eu acho. Ó, eu ativei, ele disse que tem que usar aqui mesmo. Vamos lá. A Lara quebra tudo as coisas. Ah, tem que quebrar aqui, peraí. Olha que vesga, garota. Pronto. Que isso aqui? Que eles estão xingando aqui? Legal que o Zip fica falando, né? Tipo, me entregando a minha localização. Eu tô aqui, moço. Tô aqui, ó. Pôs pra vocês. Ai! Desculpa, moço. Tava brincando. Fácil, fácil. Nossa, tô quase morrendo. Gente, 30 minutos na fase do Japão ainda. Eu passo essa fase voando. Não consigo jogar lentamente. Ah, desculpa, gente, que eu enrolo um pouquinho, sabe? Enrola um pouquinho. Jogando na calma, né? What a lovely evening to be outside. You know what that means. Caramba, 30 minutos já de... Caramba, realmente. Será que tem coisa pra cá? Acho que não tem nada aqui. O que que tá acontecendo aqui? Tá. Gente, esse jogo realmente ele é muito curtinho. Ele é o mais curto que tem. Mas ele ainda assim é um jogo muito, muito divertido, eu acho. Tipo, ele tem muita coisa. É pra quem quer começar mesmo assim. Ele não cansa. Tem muita ação. Ele dá pra zerar assim, eu acho que em 5 horas, diretão, sabe? É muito rápido. Deixa eu puxar com isso aqui. A Lara tá bagunçando tudo aqui esse lugar, né? Olha só que coisa. Mas é compreensível por causa da live. É curtíssimo, né, gente? Sim, é muito curto, gente. Aí... Jogar aqui na calma, né? Acompanhar os comentários aqui. Aí agora, o que eu faço aqui? Que eu não lembro. Ah, tá. É que ela chega aqui. Não olha pra baixo. I'll try my best to keep my chin up, but I do need to concentrate, if you don't mind. É muito bom a Lara conversando o tempo todo, né? Eu queria trazer esse jogo legendado, só que a tradução acabou corrompendo meu jogo, então eu tive que deixar em inglês mesmo. Tive que baixar de novo o jogo porque eu não fiz backup, né? O burro aqui. Lalinha Pérez Bratio. Olá, Paola, tudo bom? Sobe. Ah! Tá, eu achava que a Lara do Underworld era burra, mas
Poxa. Né? Eu não fiz nada, gente. Ela não segurou. Olá, tudo queridinho, estou aqui só olhando esse jogo clássico e morreu. Eu morri, gente, foi um deslize meu aqui. Tá, vamos invadir esse lugar aqui. Chegar assim que não quero nada, chegar bem quietinho aqui. Ficar escondido aqui por trás. Ah, que saudade desse jogo, essa trilha sonora. Ué, tá acontecendo aqui, gente? Olha isso aqui, gente, que maravilhoso. Ah, tome seus feios. Gente, que arma maravilhosa. Como que eu não usei isso antes? Sabe, é costume, eu acho. Como que eu tô de vida? Tá bom. Eu achei um mod gráfico do Legend pra PC com efeitos mais elaborados do Next Gen. Sério que tem esse mod? Onde que eu encontro esse mod? Queria testar, sabe? Porque esse Next Gen, ele não é, né, favorito. Não é todo mundo que gosta dele, porque ele é meio esquisito às vezes, né? A Lara é meio brilhosa. Até algumas animações eu tava vendo na Lara não são tão... Tipo, as animações nessa Lara não são tão bem feitas, eu acho, assim, quanto na outra. Não encaixa tão bem, parece. Porque ela é meio que mais refeita aqui, né? Um piso polido desse dá até gosto. Sim, gente. Aqui eu andaria descalço numa boa. Fazia isso aqui, ó. Vamos abrir esse negócio aqui. Tudo chutando, tudo no chute. Na delicadeza isso aqui. Piedade Bracho. Contra Stephanie Bracho no... de Monteiro na mansão. Vamos lá. Olha que coisa linda, gente, essa sombra, tudo. Tá, mas essa sombra é do quê? É disso aqui? É uma sombra... fantasma isso aqui? Que é isso aqui? Era pra ter uma planta aqui, né? Ou é a sombra do computador? Não sei. Lara inteligente, tá pensando aqui. Tá. Aqui é pra gente observar, né? O que há de bom aqui. Tudo bonitinho, tudo calmo. Um dragãozão. Lalinha. Amo Tomb Raider. Lara é minha vida desde sempre. Lara é a nossa vida, gente. Nossa, durante anos aí. É uma coisa pra vida toda, eu acho. Nossa, Lara é tudo mesmo pra gente. Olha que mulher inteligente, gente. Ela pensa em tudo. Isso aqui tem que parar agora, né? Parou mesmo? Tá, não confio. Parou. E vocês, gente? Vocês conheceram muita gente, assim, da comunidade? Vocês têm muita amizade com fãs, assim? Porque, nossa, eu tenho muitos amigos, assim, por causa da Lara, sabe? Acho que meus melhores amigos hoje, eu fiz por causa da Lara. É uma coisa muito, sabe, muito legal, assim. Quem diria, né, que um jogo uniria tantas pessoas, assim, por anos. É uma coisa incrível. Amigo, esse Tomb tem pra PlayStation 4? Juliano perguntou. Não. Não tem pra PlayStation 4. Your persistence will be the death of you.
jogo ele só tem pra PlayStation 3, pra PC, pra PlayStation 2, pra... qual mais que tem? Game Boy Advance, é uma versão 2D. Tem também pra... qual mais? Que eu não lembro agora. PSP. Esqueci o nome do outro agora. Não lembro o nome do outro, mas é um... é tipo Game Boy, mas... não lembro se é Nintendo. Nintendo DS. E todos são versões, assim, diferentes, sabe? É bem legalzinho. Lara, união de amigos. Muitos eu acabei perdendo contato, infelizmente. Outros estou reavendo agora que reencontrei. Ah, é tão bom, né? É, amigos, assim, com gostos em comum. Lara Croft. É maravilhoso, gente, poder conversar sobre a Lara. Teorizar bastante, que eu amo também. Se desse aqui, você vai com... tem pra Xbox One, será que tem, Caleb? Não sabia disso. Não fazia ideia. Ah, é a retrocompatibilidade, né, que fala? Acho que é isso. Não lembrava desse detalhe. Mas poderia ter, né? E tem a versão trilogy pro PlayStation 3, que tem o Legend, o Anniversary e o Underworld, né? 3 em 1. E, né, a gente tá teorizando aí que... eu não sei, né? Queria muito que fosse. É, que tivesse aí essa versão dos clássicos, né? Coletânea de clássicos, quem sabe? Pra PlayStation 4, a gente, né? Tem esperança aí, boatos. Alô, Pepe, manda abraço pra Tupã. Abraço, Tupã, caravana de Tupã, sempre presente. Beijo pra vocês, maravilhosos. Sempre presentes aí. Tradição já. Esse lugar não tem uma escada, né? Só elevador isso aqui. E se quebrar isso aqui? Como que a gente faz? Não sei. Poderiam fazer um remake dos antigos. Real, realzão. É, fizeram do primeiro, né? O Anniversary. E tem um fã que tá fazendo do Tomb Raider 2, que ficou perfeito, né? Profissional o negócio. E... pausar aqui. E tem um fã que tá fazendo do Tomb Raider 3... eu lembro que eu vi um do 4 uma vez, um remake do 4, mas eu não sei se continuaram. E tem um remake do End of Darkness também, que tá ganhando vida aí. Recentemente foi... soltaram um teaser, né? Então a gente não sabe muito sobre ele, mas tá bonitão também. E vamos sonhar, né? Um remake ou remaster. Eu quero muito remaster pros consoles atuais. Pedro, manda um beijo pra Caravana de Guarulhos SP. Um beijo, Caravana de Guarulhos. Beijão pra vocês. Rico, não se dá trabalho de subir de escada, né? É, eu não pensei nisso. You speak of this? It is the most prized of my collection. And why is that? I am fond of recovering objects from dead Englishmen. In this case, one of your crusaders. Some have even said the warmonger was one of your King Arthur's knights. I do not know how the fool came. Outro beijão, Caravana de Tupã. Muitos beijos, Caravana de Tupã. When your people lived in huts of mud. And for this reason, you'd rather die than hand it over. No. For this one. Ah, ele tá bravo, hein? Caramba, hein? Am I satisfied your curiosity now? And it's time to die. Tudo tatuado esse homem, né, gente? Oi. Ah, você não é nada, cara. Gente, pra quem não sabe, o que ele tá usando aqui é um pedaço da Excalibur, tá? Por isso que esse poder incrível aqui. Agora você corre, né? Bota a banca aqui, garoto. Ai, meu Deus. Uma vez nessa parte, o tiozinho bugou e ficou parado olhando eu atirar nele. Nunca venci no hard tão fácil. Sério que ele bugou assim, gente? Você tava perto dele? Como que foi? Ai, meu Deus! Ai, desculpa, moço, tô brincando com você. Eu não lembro dele ter bugado comigo alguma vez. Ai, moço, você tá bravo.
Oi. Ele tá bravo, hein? Ah, tô mentindo, eu vou ficar assim. Melhor assim. Você me perdoa, moço. Tudo bom com você? This is it, all right. Did you see what it can do? Yes, Alistair, I did. Nishimura's got a chopper outside waiting for you. Excellent. Tell him he's my new favorite person. Eu lembro de sempre ficar desesperado com a Lara subindo essa escada. Meu Deus do céu. Thank you, Nishimura-san. I'm very relieved to find you here. I am relieving myself too. What about Takamoto? Where is he? It depends on whether he was naughty or nice. We've got a line on James Rutland, by the way. Wanna go together? Absolutely. Africa is among my favorite continents.